Ai, caceta. Drill? Drill não bateu? Não. Ai, amor. Ai, caceta. Abaixa, abaixa. Atravessou o dedo. Mano, pegar essa... Pegar essa visão.
gonna show you how, show you how to love again. I'm gonna show you how, show you how, show you how to love again. I'm gonna show you how, show you how, show you how to love again. Se a filmar. Se um sapo comeu, não foi? Eu acho que é um sapo. Um sapo também. Comeu aquela porra. Bem mostra. Sapo não lava o pé. Não lava por quê, não? Por quê, não? Quer? Hey! Isso daí é as coisas que a gente tá mexendo em tudo. Como você é tuas coisas? Tá, ele já falou nessa porra. Tô ninja, que ninja, porra! Que ninja, porra! Burro! Não vai. Olha aqui, cara. Não aparece nada, cara. Olha aqui. Olha só, parece que vai queimar minha pele, mas eu vou querer me dar a mão. Que